close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on sejam bem-vindos a mais um vídeo pro canal. E, gente, eu gravei aí, né, fazendo a manutenção na casa. Hoje eu lavei meu banheiro, dei uma higienizada nos outros banheiros, né? Limpei a casa, dei uma organizada. E agora eu vou fazer um pão, gente. Esse pão, gente, quem puder fazer, faça, viu? Que é um pão maravilhoso, eu faço ele há muitos anos e aqui em casa é o preferido de todo mundo, sabe?
É muito bom esse pão, fácil de fazer, ingredientes fáceis também. Aí eu vou fazer aqui, vou mostrar o passo a passo para vocês, tá bom? Ó, gente, vou começar aqui pelo o liquidificador. Aqui, gente, vai 3 ovos. E 60 gramas de fermento, gente. Esse que eu vou usar é o fermento fresco. Eu comprei na padaria, tá? 60 gramas. Gosto mais desse daqui, pra esse pão. Mas quando não tem esse, eu faço com fermento seco e dá super certo também. Se for usar aquele fermento seco, gente, é 2 sachês daquele, cada um que tem 10 gramas. Então, fermento seco vai 2 sachês, tá? Agora aqui vai leite, fermento, ovos, fermento e leite, tá? Leite morno, gente. Esse leite aqui tá morno. São 2,5 copos de fermento, de leite, tá? 2,5 xícaras de leite. Eu uso esse medidor, tá? Então, esse medidor que eu uso. Aqui nessa bacia, eu gosto de usar uma bacia bem grande, gente. Aqui tem 1 quilo de farinha de trigo, né? Que eu gosto de usar essa daqui, ó. Da dona Benta. 1 quilo de farinha de trigo. 1 xícara de açúcar e 1 pitada de sal. Aqui é aquela mistura que eu bati no indicador, bati por uns 4 minutos. Agora eu vou misturar aqui, ó. Gente, aqui eu tenho margarina derretida, ó. Aqui eu tenho 4 colheres de sopa cheia. Aí eu coloquei no micro-ondas por 1 minuto, tá? Como aqui tá bem mole ainda, gente, eu vou colocar mais farinha de trigo, tá? Aqui eu tenho, ó, menos da metade aqui, ó, e vai tudo, tá bom? Vou usar toda essa farinha aqui, ó, mas vai colocando aos poucos, tá, gente? Agora, gente, eu vou dar uma amassada nesse pão aqui com as mãos, tá? E aí eu vou intercalando, gente. Até dar o ponto, eu vou intercalando óleo e farinha, tá? Mãozinha já tá limpa, tá, gente? Não é um pão solvado, tá, gente? Esse pão aqui é só mesmo pra dar o ponto da massa. Aí, ó, aquela farinha lá, ó, já coloquei tudo aqui. Esse pão aqui, gente, quando a gente viaja, assim, pra alguma chácara, algum lugar, assim, família, o pessoal já compra os ingredientes pra mim fazer. Ai, tem que ter o pão da Lu. Todo mundo gosta muito desse pão aqui. Aí, gente, ó, tá bem grudenta ainda, né? Bem pegajosa. Aí, pra não ficar aquele pão duro,
Eu vou colocando o óleo também, tá? Se eu colocar só a farinha até tal ponto, aí vai ficar um pão seco, né, gente? Duro. Gente, eu abri o outro pacote aqui, gente, e vou usar mais um pouco de farinha, tá? Ó, ele já tá deixando de grudar na mão, gente, ó. Então, gente, esse é o ponto da massa, ó. Ela tá uma massa mole, ó, mas ela não tá mais grudando na minha mão, tá vendo? Ó. Se eu ficar mexendo aqui, ela vai voltar a grudar, gente. Mas o ponto é esse, ó. Tá vendo? Uma massa bem mole. Agora, gente, eu vou deixar essa massa aqui descansar por uns 10 minutos. Aí eu vou cobrir com uma toalha de mesa. E vou esperar 10 minutos. Enquanto isso, eu vou untar as formas, tá? Ó, gente, já se passaram os 10 minutos. Tá vendo? Ele deu uma crescida, ó. Agora, gente, eu vou fazer as bolinhas, os pãezinhos. Eu untei essas duas assadeiras aqui, ó, só com margarina, tá? Elas são assadeiras bem grandes, gente. Eu não sei quantos que ela tem de diâmetro, mas, ó, uns 2 palmos. Uns 3 dedos de comprimento e quase 2 palmos de largura e uns 4 dedos de altura. Essa aqui é um pouquinho menor, tá? Aí, gente, ó, quando começar a grudar, eu vou colocar um pouquinho de óleo na mão, tá? Eu venho, corto um pedaço, aí também, gente, ó, tá grudando, tá vendo? Aí eu vou pôr um pouquinho de óleo na mão. Eita, foi muito. Os pãezinhos, gente, vocês modelam do jeito que quiser, tá bom? Ó, eu faço assim, aí depois eu venho, gente, ó, aperto aqui, ó. E assim vou fazendo. Mais uma vez, ó. Nossa, gente, tô cansada, viu? Tô aqui já caindo de sono, gente. Cuidei dessa casa hoje, nossa. Eu mostrei só um pedacinho pra vocês. Mostrei eu lavando aqui a área de churrasco aqui, mas eu lavei todinho o corredor, garagem. Tô bem cansada, já é umas, acho que umas 4h30, gente, da tarde. Eu vou fazer esses pãezinhos aqui. Aí eu vou adiantar minha janta, vou colocar uma galinha caipira ali no fogo. E aí, quando for 20 para 6 da tarde, né? 20 para 6, eu vou buscar alguém na escola. É isso, gente. Então, vou fazer todos os pãezinhos aqui e depois eu mostro pra vocês, tá bom? Ó. Começou a grudar, gente, de novo, ó. Aí eu venho já colocar o óleo na mão de novo, tá? Olha, gente, já fiz aqui as bolinhas, né? Aí eu vou deixar crescer agora. E aí eu vou colocar esses talheres aqui, gente, pra quando o pão crescer eles não grudarem. Vou deixar assim. Aí eu vou cobrir, gente, com duas, três toalhas aqui em cima. Porque quanto mais aquecer ele, deixar eles bem aquecidinhos, mais rápido eles vão crescer, tá bom? Gente, agora eu vou aqui fazer a cobertura do pão. Não repare minha panela velhinha, gente, porque as panelas que eu tenho, que vai no fogão de indução, ela sempre queima a cobertura. Gruda tudo, essa aqui é a única que dá certo. Então, gente, pra cobertura é 1 litro de leite, 1 pacote de coco em flocos, 3 colheres de açúcar e 2 colheres de margarina. Só, gente, que como é que todo mundo gosta muito dessa cobertura, gosta de rapar a panela, eu acabo fazendo um pouquinho mais, tá? Aí eu coloco 1,5 litro de leite.
2 pacotes de coco flocos, ó, eu tô usando desse daqui. Aí o açúcar eu vou colocar 5 colheres. E 3 de margarina, gente. Aí aqui é só levar pro fogo, gente. E aí quando ele começa a ferver, eu deixo no fogo de baixo, né, de médio para baixo, e vou mexendo, gente, de vez em quando até engrossar, tá? Aí depois eu mostro o ponto certo para vocês. Gente, já deu tempo de colocar o pãozinho para assar. E olha, gente, como cresceu, né? Que lindo. Gente, eu vou colocar uma forma por vez pra assar. Eu não gosto de assar as duas juntas, sabe? Porque meu fogão dá pra colocar uma embaixo e outra em cima. Mas eu não gosto. Geralmente uma acaba assando menos que a outra. Eu gosto de colocar uma por vez. E, gente, eu esqueci de falar pra vocês, mas depois que eu faço essas bolinhas aqui e deixo na forma, aí eu espero uma hora pra crescer, tá? Ele cresce bem, ó. Tá bem bonito. Aí eu vou colocar agora pra assar, ó, forno 180 graus, tá, gente? Aí eu tirei outra grade, ó, deixo só essa, eu gosto de assar assim, ó, 180 graus. O meu forno, gente, ele assa bem rápido, ele é um forno elétrico, aí depois eu falo pra vocês, tá, quanto tempo ficou aqui, mas ele é bem rápido. Olha, gente, já tá prontinho o pão. Bem fofinho, ó. Esse aqui ficou 20 minutos no forno. Esse aqui ficou 19, gente, ó. Bem rápido, né? Aí agora eu vou passar a cobertura neles. Gente, e essa é a cobertura do pão, ó. Não pode ficar tão dura, tá, gente? Assim mesmo, ó, já pode colocar no pão, tá? Aqui é bom demais, gente do céu. Vocês não fazem ideia, não. Parece uma cocada, gente, porém não vai leite condensado. Bom, gente, eu vou terminar de passar aqui e depois eu mostro pra vocês, tá? Ó, gente, eu coloquei a cobertura. Esses daqui eu deixei sem porque o Gui, gente, ele não gosta nada de cobertura, nada de recheio. Ele não come bolo recheado, bolo de aniversário, nada disso. Agora chegou a hora da verdade, né? Vou cortar aqui pra vocês verem. Olha, gente, ainda tá quentinho. Só façam, viu, gente? Faz aí, depois me contem. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Pena que ficou noite, né, gente? Escureceu. E eu queria mostrar esse pão pra vocês com a luz do dia, né? À noite não dá pra ver tão nítido quanto ao dia, né? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom, gente? E curte o vídeo, compartilha, tá?
quem não foi inscrito ainda, né? Você que chegou por aqui, se inscreva no canal, comenta, tá bom, gente? Então é isso. Um grande beijo pra vocês e até o próximo. E não esqueçam, gente, faz esse pão, viu? Que eu tenho certeza que vocês vão amar, viu? Até o próximo. Tchau, tchau.